repente a gente não pode mais se tocar. De uma hora para outra a gente não pode mais abraçar o amigo, o pai, a mãe, e nem apertar a mão do vizinho. Algo que antes era tão comum, passava até despercebido, agora tem uma importância muito grande. Agora a gente dá o valor que antes não dava. E apesar de que teremos que ter esse tipo de distanciamento durante alguns dias, semanas, a gente não sabe, nós podemos nos tocar de outra forma. Eu posso tocar a sua alma e você pode tocar a minha alma. Pois, quando tudo isso passar, a gente vai poder se abraçar. E quem sabe, após essa música, eu e você possamos refletir sobre a importância de um abraço, quando a gente também abraça a alma. Que possamos refletir sobre a importância de tocar a alma um do outro. Essa música é do nosso amigo Afro Stefanini II. Que, num momento de muita sensibilidade, compôs essa música que fala da importância do toque na alma do outro. E eu gostaria de acrescentar a importância de tocar a alma um do outro, mas, sobretudo, da gente deixar tocar a nossa alma. Eu estava assim e você chegou. Toda minha tristeza se acabou. Quis ter dó de mim, mas não me deixou. Fez brotar o alívio em minha dor. Almas que se tocam nunca separarão. São duas batidas de um mesmo coração. Almas que se importam sempre deixarão um farol para iluminar a escuridão. Eu estava assim. Você chegou, toda minha tristeza se acabou. Quis ter dó de mim, mas não me deixou. Fez brotar o alívio em minha dor. Almas que se tocam separarão, são duas batidas de um mesmo coração. Almas que se importam sempre deixarão um farol para iluminar a escuridão.